Você é jornalista? Não, não sou jornalista. Você disse que era, não disse que é. São ligadas que a gente vai tentando juntar. É, cada um quer construir a sua própria história, né? Não tem história. Exato. Aqui essa casa é sua? Não, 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 acho que é sua. Tem certeza aí? Já. Aliviou daquela pequena angústia. Vocês saíram no mesmo lugar, vocês são interpretações diferentes, mas ele tem um mesmo. É uma mesma pessoa, uma mesma mente que criou vocês. É. Tem o Nietzsche, ele tem essa prisão, como claustrofóbica, que né, estão todos ali no mesmo lugar, sem saber porquê. Essa questão de ficar no presente, né, que eu acho que é a questão, é. Você não construir passado de personagem, que ele não tem, porque ele não se sabe, não existe futuro, e você responde só às circunstâncias. Senta. Fecha os olhos. Eu achei que a Clarice tinha uma coisa assim de aceitação, de que a Joana aceitasse ela. O objetivo era meu objetivo. Eu queria que ela fizesse massagem em mim. É essencial que a gente tenha consciência do objetivo da gente em qualquer situação para sair bem dela. Então, sempre que você vê alguém que está ou vacilante, ou não tem um objetivo, ou tem um objetivo, mas não está certo dele. Porque se você está certo desse objetivo, ninguém segura. Eu conheço você. Parou. Maria assume a posição dele. João assume a posição dele. Continua fazendo a mesma coisa com a mesma pessoa que você está. Vai se preparar com uma outra coisa. Eu acho que tinha uma coisa que fazer agora. Eu, pelo menos, não sei ainda exatamente qual é a linguagem mesmo que a gente vai trabalhar isso aí. Tem um filme muito doido. É um filme que tem uma situação que é muito surreal. Mas, ao mesmo tempo, se você coloca isso no caráter físico, visual, você talvez, né, confunda ou simplesmente diga não. Esse absurdo é normal. Não. Desculpa, mas... Não, não. Eu tenho que fazer. Não, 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 não! Minha porra, tu é chata pra caralho. Pão! Que horas amanhã?